Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu vou estar fazendo um POV, é o primeiro vídeo aqui do canal. E eu vou estar fazendo um POV, meio unboxing do teclado que eu comprei pra mim, pro meu uso pessoal. O Apple Maker TH80 Pro, certo? Que é o teclado custom, né? Ele é Hot Swappable 75% no caso, Hot Swappable. Mecânico, switch, keyboard, blá blá blá. O switch dele é um Gateron Pro Brawl, que é o marrom, né? Bem suave. E a gente já tá vendo aqui, eu vou estar abrindo esse teclado com uma mão só, porque eu tô segurando para fazer o efeito do POV, né? Pra vocês. Vai ter alguns cortes ao decorrer do vídeo, certo? Porém, não vai interferir em nada. Certo? Vamos estar abrindo aqui agora. Deixa eu tentar abrir com uma mão só. Aqui é a caixinha dele, né? Eu não falei nada, mas é uma caixinha bem bonita, inclusive. Um plástico bem um papelão bem sofisticado, inclusive, também. Isso faz toda a diferença na hora da experiência de abrir o teclado. Enfim, aqui tá ele. Não tem muita coisa a mais, assim, que o pessoal coloca, né? É puramente o teclado. Não tem um papelzinho aqui, muito obrigado por comprar, mas é puramente o teclado. Isso é bem bom até. Eu não gosto de muito frufruzinho de babar ovo de empresa. Agora vamos ver como que eu vou tirar ele daqui, pô. Tá, eu acho que eu vou dar um corte para não fazer cagada. E também não rasgar esse plástico, porque eu vou usar ele futuramente para proteger o teclado. Porque eu já vou passar uma dica para vocês, que quem tem teclado assim, ou qualquer outro teclado, na real, sempre tenha um plásticozinho desse aqui, ó, pra guardar. Após o uso, né? Porque não sei se tu já viu o teu teclado, ou se não, se tu nunca viu, tenta tirar o switch dele, tenta tirar o ASCII cap dele pra tu ver a sujeira que tem embaixo dele. De cabelo, cílios, de sujeira, enfim. Tudo. Tem tudo no teclado. Pode ter uma mão aqui embaixo das keycaps, certo? Eu vou estar dando um corte agora para retirá-lo com mais facilidade e já vou mostrar para vocês. Eu voltei e aqui está o teclado, muito bem desembalado, certo? Vou tentar não colocar muita sombra em cima dele. É um teclado 185%, como eu havia falado, né? Ele tem essas três macros aqui, né? Que tu pode mudar a função. Que normalmente eles vêm com o del, page up, page down. E também essa rodinha aqui que tu aumenta, diminui o volume e muta. Certo? Porém, isso aqui tudo... Na verdade, o teclado todo é customizável. Tipo, tu pode colocar o R no E ou outra função no E. Enfim, o que tu quiser, né? Se tu quiser estragar teu teclado, tu pode. Mas também tem como resetar depois. Porque ele tem o próprio aplicativo, assim. Isso que é legal. Eu gostei dele. Ele tem 3 tipos de conexões, né? O wireless, Bluetooth e cabeado. Que o cabo fica bem aqui em cima. O wireless tem esse USB aqui atrás, ó. Que é retirado. Deixa eu ver se eu consigo focar pra vocês. Desculpa aí a qualidade da câmera, mas é que eu não tô com uma câmera profissional, certo? Aqui tu liga o teclado. Posso até ligá-lo aqui pra vocês. Dá uma olhada. Deixa eu ver se eu consigo. Esqueci de falar isso, mas é um teclado RGB, certo? Tu pode simplesmente tirar o RGB dele. Aqui ele tá piscando um verdezinho aqui, porque não tá conectado em nada, não tá distante da conexão. E daí quando ele pisca mais de algumas vezes, ele se liga um pouquinho aqui pra não estragar o RGB, né? Ou senão só pra não gastar bateria. Certo? Daí tu clica de novo e ele volta. Mas enfim. Ele é um teclado, um switch brown. Deixa eu até tentar mostrar pra vocês aqui, removendo esse del. Esse ESC aqui eu acho melhor. Aqui, ó. Melhor. Ele tem um switch brown. O switch brown dele é o
Pro, Gateron Pro. Qual que é a diferença do Gateron normal pro Pro? Eu não vou clicar aqui porque depois eu clico pra vocês. É porque ele tá ligado, daí vai ligar o RGB, vai estragar a iluminação do vídeo, que já tá uma bosta. Qual que é a diferença do Gateron normal pro Pro? O Pro, ele vem lubado já. Ele vem pré-lubado, né? Que eles chamam. O lubado seria lubrificado. O Switch já vem lubrificado. O normal não. O normal vem secão mesmo. Que daí tu lubrifica por si mesmo. Mas essa é a diferença em si. Sem contar com a marca, né? Porque aqui pode ser que outros Gaterons tenham outras configurações do Brown, mas aqui é Apple Maker. É feito por eles mesmo. Enfim. Vamos tentar mostrar o conteúdo da caixa, né? Vai ligar aqui agora. Deixa eu tentar ligar ele com uma mão só. Consegui. Tá, aqui, esse daqui é o barulhinho só pra vocês já irem acostumados, tá? É um barulhinho bem gostoso, digamos assim, né? Bem bom de se ouvir. Por isso que eu escolhi o Gateron Brawl, o marrom. Enfim, vamos deixar um pouquinho o teclado de lado. E vamos dar uma focada aqui nos itens, né? Esse aqui é a capinha que eu vou utilizar como capa. Tem umas capinhas pra comprar na AliExpress, mas são muito caras. E eu acho que não compensa muito tanto. Até compensa, né? Se tiver grana, aí compensa. Temos aqui o manual, o famoso manual, que eu não tenho muito pra apresentar, né? É o manual normal. Aqui embaixo a gente tem os itens dele. Tô retirando aqui pra vocês. Tá, aqui é a caixinha normal dele. Caixinha azul, bem bonitinha até. Depois tem que colocar isso aqui pra dentro, né? Que depois eu vou arrumar. Mas enfim, aqui temos o USB, tipo C, que tu pode usar pra conectar o teclado e também pra carregar celular, ou seja, multifunção. É um cabo bem grande, então uma boa carga de celular, né? Aqui a gente tem os switches extras que eles enviam. Que daí tem alguns desenhos e tem algumas formas também, né? Então, isso. Ó, tem a configuração, caso queira colocar um macro de configuração ali no teclado para acessar a configuração de algum jogo, de algum aplicativo de desenvolvimento, até do próprio Windows mesmo, certo? Temos aqui a pazinha, né, que eu chamo de pazinha, para trocar o teclado. Aqui para tirar o switch, esse aqui creio eu que seja para tirar, não, esse aqui é para tirar a keycap. Isso aqui eu creio eu que seja para tirar o switch, remover o switch. Mas ainda não descobri e eu não tô com medo de descobrir. Vou pescar na internet. Porque senão vai que quebra, né? Eu uso alguma coisa aqui e quebra. Esses aqui são os switches marrons reservas, né? Eu acho que é pra caso deu alguma bosta, algum venha danificado, tu troca por um desses aqui. E caso venha mais danificado, tu pode avisar a empresa, que a empresa é super confiável. A Apple Maker. Um dos teclados mais confiáveis que tem. E um dos melhores teclados que tem no mercado hoje em dia. Certo? Agora vamos testar o guri, né? Vamos tentar ligar ele aí no meu notebook, certo? Perfeito, então aqui estamos nós, né? Já liguei ele. Já tá ligado, só que não tá conectado, como vocês podem ver aqui tá piscando um verdezinho. Mas porém eu já removi o USBzinho dele aqui, ó. Certo? Vamos estar conectando aqui no meu notebook. Eu pretendo mais pra frente comprar um monitor, né? Pra eu conectar no notebook. Daí fica melhor. Monitor grande, como eu uso pra desenvolvimento. Fica melhor pra mim. Então, como vocês podem ver, parou de piscar. Certo?
Agora ele já tá funcionando. Vamos ver aqui, ó. Não sei muito teste que eu posso fazer com ele, certo? Mas... sei lá, não sei muito teste, mas... é isso, tá funcionando super bem. A iluminação, deixa eu tentar dar uma diminuída aqui. É isso, é um teclado normal. Então aqui, ó, como eu falei, abaixa o volume. Aumenta o volume. Vamos tentar ver aqui o software dele. Que eu tinha instalado aqui, ó. Acho que é esse. Não, esse aqui é Discord. E aí? Abriu errado, rapaziada, normal, acontece. Estou com uma mão. Aqui, ó. Perfeito. Esse aqui é o... porcaria, por que essa iluminação? Esse aqui é o software dele, certo? Eu acho que a iluminação tá uma porcaria. Peraí, deixa eu tentar apagar a luz aqui. Tá, nem assim adiantou. Ficou pior ainda. Mas vamos tentar com essa iluminação mesmo. Tá, aqui a gente tem a Lightning, né? Que tu pode alterar a iluminação. O menu básico, também pode alterar algumas coisas. Aqui é o macro, tu pode começar a gravar alguma coisa assim. E aqui é o suporte deles. Você pode pedir algum suporte ou check update. Entendeu? Aqui no main, esse teclado é responsivo, tu pode clicar em alguma tecla e ser redirecionado para a própria configuração. E aqui em cima temos a bateria dele, que aparentemente é bem durável. Você pode usar tranquilamente, ele carrega bem rápido. Enfim, não vou salvar isso aqui. Mas só queria dar outro destaque que agora eu vi aqui, ó. Que é ignora isso ali, que é o WhatsApp. Que a iluminação dele é incrível, mano. Meu Deus do céu. Assim, fica incrível no escuro. Só, por exemplo, uma coisa ruim, que é da iluminação incrível no escuro. Quer dizer, que é a iluminação... não é nem da iluminação, acho que é da própria keycap, sabe? Que é que ela não tem a transparência nas letras, então tu não consegue enxergar no escuro tranquilamente, sabe? Porém, só colocar uma lightning aqui, um abajur, né? Comprar um abajurzinho, fica tranquilamente de usar no escuro, fica tranquilo mesmo, certo? Seria mais ou menos isso o vídeo, só pra demonstrar um pouco do teclado mesmo. Tá batendo seus 3 minutos de gravação. Vou até levantar aqui, né? Aí você não deve não estar vendo e enxergando nada. Porém eu vou aqui, ó. Perfeito? Seria esse o vídeo, mais ou menos. Aqui tá o teclado. Lindo, maravilhoso. Recomendo demais. Eu vou estar usando ele durante essa semana. Durante toda a minha vida, aparentemente. Não toda a minha vida, né? Mas... ele é bem durável. Pelo que eu li nos comentários, né? Então... eu vou estar tentando usar ele e qualquer coisa eu mando um feedback pra vocês. Mas pelos feedback que eu já vi, ele é incrível. Tenho que reclamar desse teclado. Agora falando de preços. Esse teclado ele já foi um pouco mais barato antigamente. Já teve na casa dos seus R$ 400, certo? Porém, hoje em dia, ele tá mais carinho. Ele tá lá pelos seus R$ 420, R$ 440. Não, 540, R$ 520. Existem teclados mais baratos, mas com menos qualidade que esse. Porém, já vou adiantar uma coisa pra vocês, aqui é puro luxo, certo? Teclado é teclado, você pode usar um teclado ruim ou um teclado bom, então não se force a ter que comprar um teclado melhor pra fazer meu trabalho direito. Não tem nada a ver. Teclado é luxo, e eu quis me dar esse luxo de Natal, porque foi um presente que eu comprei pra mim de Natal, certo? Seria isso. Agradeço muito a vocês, eu deixei, não sei se vocês perceberam, não sei se tá dando de escutar, mas eu deixei uma musiquinha do Spotify aqui tocando no fundo.
Enfim, é isso. Eu agradeço muito por terem assistido o vídeo. Eu não peço like, não peço inscrição, mas eu gostaria de que vocês tratassem nos comentários sobre se alguém tem esse teclado, como que usa, ou apenas só pra ter um bate-papo mesmo, pra ter um bate-papo ali no chat, certo? Ajudar outras pessoas que estão na dúvida. Eu agradeço muito, tenha uma boa noite, bom dia ou boa tarde, tanto faz. É isso. Tchau, tchau, pessoal.